E são palavras que a gente pode confundir pelo fato de que o francês e o português têm a mesma origem. Isso nos ajuda, né, nos faz avançar mais rápido na língua francesa, por um lado, mas por outro lado pode gerar algumas confusões. Historicamente, os idiomas eles vão sofrendo transformações, mudanças, né? E a gente precisa falar sobre isso, porque muitas vezes as pessoas acham que a língua ela é uma coisa estática, que eu aprendi um idioma e que pronto, acabou, agora o idioma é esse e pronto. Isso não existe em nenhuma língua. A gente precisa saber que o idioma ele só persiste, né, quando ele é vivo. É o que a gente chama de língua viva. E o francês, o português, são línguas vivas que vão sendo transformadas ao longo do tempo. Uma expressão nova aparece, uma palavra muda de sentido. E é por isso que, às vezes, algumas palavras são semelhantes entre o francês e o português, mas o uso é diferente e não faz sentido na outra língua você usar da mesma forma que usa na primeira. São palavras que, em geral, a gente chama de faux amis, palavras que parecem uma coisa, mas que têm um outro sentido. E para que você não erre mais essas palavras, você precisa entender... você precisa entender culturalmente como funciona esse idioma. Não existe nenhum idioma que ele seja composto apenas por regras. Não existe um idioma que seja hermético, que seja fechado em suas regras, em suas formas de estruturar a língua, e aí você só precisa aprender isso e pronto, você já fala o idioma. Você sempre precisa fazer um mergulho cultural. E aí existem essas palavras que muitas vezes vocês se confundem, e eu vou começar com a primeira delas, que é assim, quando vocês querem falar qualquer um, como que você fala isso em francês? Muitas vezes vocês acham que esta palavrinha aqui, ó, que eu escrevi aqui, que eu vou escrever aqui também, significa qualquer um. Porque vamos combinar que ela é muito parecida, que quando você olha, nossa, quelqu'un parece qualquer um. Parece, mas não é. E aí o erro é você querer fazer uma frase como, por exemplo, j'aime quelqu'un, que significa eu gosto de qualquer um, mas na verdade a pessoa que está te ouvindo, ela entende eu gosto de alguém. Eu gosto de alguém, porque quelqu'un em francês não significa qualquer um. Significa alguém. Então, essas palavras é o que a gente chama de falso cognato, é o que a gente chama de faux ami em francês. Faux ami significa um falso amigo. Eu gosto mais da palavra em francês do que em português, né? Porque falso cognato parece uma coisa, sei lá, uma coisa técnica. Agora, um falso amigo, um amigo falso, é tipo, parece que é amiguinho, mas não é. Toma cuidado que não é, não. Então, eu gosto dessa expressão em francês e eu acho que ela ajuda vocês muitas vezes, a entenderem o que significa, né, e o que é. Então, para que a gente consiga lembrar, isso é uma das coisas que eu sempre falo para vocês, para que a gente lembre o que a gente aprende, o que a gente precisa fazer? A gente precisa, para lembrar, colocar em prática. Então, eu queria que vocês criassem uma frase que precise da palavra alguém. Alguém em francês vira quelqu'un, portanto. Eu ia falar, sim, que tem uma música muito conhecida, para você não esquecer mais, que é a música da Carla Bruni, que a música se chama Aquele que Amadi. Então, Aquele que Amadi significa alguém me disse, tá? Não significa qualquer um, mas alguém me disse. Agora, como que eu falo qualquer um? Aí eu falo uma coisa que parece um pouco estranha. N'importe lequel ou n'importe laquelle. Então, quando a gente vai usando essa expressão n'importe qui, n'importe où, n'importe quand, a gente vai compondo um sentido diferente de qualquer. Qualquer pessoa, qualquer lugar, qualquer um, etc, etc, etc. Ok? Então, tenha aí essa expressão como referência para você. Quando você quer falar alguém, você vai falar quelqu'un. Então, por exemplo, tem uma expressão muito conhecida em francês que é assim, n'importe quoi. Inclusive, meu filho adora essa expressão. N'importe quoi. N'importe quoi significa qualquer coisa. Mas a gente usa essa expressão para falar assim, tipo, você tá viajando. Alguma coisa assim. Então, a gente fala n'importe quoi. Por exemplo, às vezes meu filho começa a chorar em qualquer momento, né? De nada a ver, tipo, uma situação nada a ver. E aí eu falo para ele, n'importe quoi, Théo. Então, são algumas expressões que quando você entende o sentido, você entende o uso cultural, você consegue se comunicar com muito mais tranquilidade. Mas o que eu queria mostrar para você?
que a língua, ela não é só você aprender palavras soltas. Você precisa entender o uso cultural daquelas palavras, o uso cultural daquelas expressões e como compor outras expressões ou outras palavras, outras formas de dizer as coisas a partir de um começo, ok? Então, eu queria colocar isso em prática. Eu queria que vocês criassem as frases de vocês com qualquer. Então, a palavra qualquer, a gente vai usar o n'importe, que significa, se eu traduzisse ao pé da letra, não importa. Então, a gente diria não importa qual, não importa quem, não importa onde, etc. Isso significa, na verdade, o qualquer do português, ok? Não importa a idade dela. Aí, a gente diria peu importe son âge. Tá bom? Mais do que não importa que ele é sonar, a gente não diria tanto. Peu importe, pouco importa. É, a gente diria mais nessa construção, pouco importa. É, não importe comment, mais je vais voyager en France. Então, je vais voyager en France, não importe comment. É melhor que o não importe comment, ele esteja ao final da frase. Se a gente começa uma frase com não importa a forma, aí a gente normalmente diria pouco importa. Em português também, tá? O correto seria eu dizer pouco importa como, mas eu vou para a França. Peu importe comment, mais je vais en France. Não importa o tempo para aprender. Peu importe le temps pour apprendre. De novo, é esse peu importe, pouco importa, porque está começando a frase. Agora, se você jogar para o final da frase, é eu vou aprender, não importa quanto tempo vai demorar. Lembra que vocês estão fazendo uma tradução literal. E isso é que está atrapalhando vocês aqui na comunicação. Qual que é a tradução literal? Eu falei para vocês que, literalmente, não importa significa não importa. Mas se você fizer uma frase com não importa, aí vai virar peu importe. Eu preciso que a sua frase seja feita com qualquer lugar, qualquer pessoa, qualquer, tá? Então, escreva aí frases com qualquer. Por exemplo, j'étudie le français n'importe où. É, o seu verbo ele tem que estar conjugado, Laura. Então, você vai falar, j'étudie le français n'importe où. Eu estudo francês, não importa onde.